Agora eu tô gravando. Você é grande, hein? Trairão? Trairão. Ah, deve ser o que o menino tava vendo. Rapaz, você é grande, hein? Oi. Olha! Quantos quilos será que vai dar? Rapaz, 2 quilos. Dois brincando. Quilos? Por aí. Como é que vai me voltar muito calor? Ou mais. Ah, o capim assim aqui. Hã? Igualzinho. Sim. Ele pegou um trairão ali, ó. Ele colocou a cabeça do trairão. Aí, rapaz. Acabei de chegar, já garantiu o frito. Aí, é isso aí, turma. Estilingue é isso aí, ó. Pegou bem na coluna dele, ó. Ó. A seta Golden Fish Ricardo BS. Traíra de 2 quilos. Opa! Vai fugir não, trai. Então, senão você já viu, né? Aí o parceirinho aí, ó. Você apareceu no vídeo meu uma vez, você lembra? Rapaz, você tá mostrando diferente, hein? Menino cresceu. É isso aí, turma. Acompanha aí, já deixa aquele like, se inscreve e vamos ver se não acha mais algum aí. Seu nome qual que é, parceiro? Conrado. Pra aparecer lá de novo? Oi. Aí, ó. Conrado, pescador aqui da... do laguinho aqui nosso, da nossa cidade.